Empurra! Aê! Vai! Joga a perna pro lado aqui! Joga, joga! Tira essa perna direita daí, Arlen! Aê! Pronto, passa pro lado! Aê! Pronto! Calma! Segura! Aê! Na bola! Pronto! Ganha os pontos! Você tem que ganhar os pontos, Hernan! Bora, Hernan! Aê! Boa, Hernan! Boa! Hernan! Fica retratado! Hernan, 3 pontos!